agite, agite, agite. Vocês aí, que porra vocês estão fazendo? A justiça local? Que porra você acha que é, falando com meus homens assim? Você acha que tem o direito de matar as pessoas a sangue frio, Becker? Cala a boca, cuzão! Continua dando multas. Não põe o nariz onde não é chamado. Vamos! Sai de cima de mim! Passa! Eu não disse que eu ia te pegar. Você foi fácil demais. Vocês aí, parado, filha da puta! Ei, parado aí, parado! Bota essa arma no chão! Hey, put the gun down, put down your gun. Bota essa arma no chão agora! Slow. Não faça nada, estúpido! Me mostra o dinheiro! What's he saying? Open the bag, show me it's full of money. Depressa, porra, depressa! Easy, pal, easy. Vem! O que, seu viado do caralho? Cadê a porra do dinheiro? Eu botei uma bala na sua cabeça, filha da puta! Hein? Hein, morre, favelado, filha da puta! Ah, deixa pra lá. A gente tá sendo pago pra pegar o dinheiro. Não aqueles dois. Tá bom. Por que eu sempre fico com a parte de mim? Já te falei pra tu parar de reclamar e fazer teu trabalho, mano. Porra! Cala a boca! Ninguém pode te ouvir, caralho! Sua burguesinha safada! Vou te pegar, é? Vou te pegar antes que eu bote uma bala na tua cabeça! A dor. Com a idade vem a dor. É dor de cabeça, dor de estômago, dor na virilha, dor nas juntas, dor de ressaca. É por isso que existe Interfectum. Nossa, cigarro, eu não tenho. Tem sim, cara. Para de mentira. Vai se fuder, cara. Vai tomar no meio do cu. Eu vou te meter bala, hein. Vá se fuder, porra. Oi, Dani. Você tá aí? Você tem um cigarro? É o mundo se acabando. Avisem que o céu está ruim. E aí, gringo? He lost, kid. Eu me amarro nos States. Você precisa de ajuda, senhor? Speak English? Aham, falo sim, sem problema. I need to know if you ever seen this girl, Fabiana. Come here for a second, look at her. I know lots of girls, sexy. Come on. This way. Continua andando, caralho! Que porra é essa que você tá fazendo aqui? Como que você sai entrando aqui assim? Anda, vai pra lá! What do you need, guys? What do you need? O que você tá fazendo aqui? Eu tô te perguntando. Eu te chamei aqui, porra! Easy, pal, easy. Ah, então. Você é americano de merda. Look, I didn't mean any offense. Me dá só uma razão pra eu não te matar, seu americano burro. Desculpa, amigo, por favor. Passa tudo que você tem, viado. Pega o dinheiro dele. Ah, relojão, hein? Passa aqui. Anda logo. Tá logo! Filho da puta! Valeu, mano! Bem-vindo à favela Nova Esperança! Pô, sai de cima de mim, meu! Ô. É o gringo! Não sei! Não tô vendo porra nenhuma! A gente desce ou não? Foda-se! Isso aí já era, não vale a pena, não! Tá certo! Sair daqui. História de merda. Eles nunca aprendem a lição. Traficantes e viciados, né? Espero que. Episódio 204. Nosso herói idoso encontrou o esconderijo do Saci, onde ele mantém sua namorada, Bicycle Helmet Girl, como refém. Yes! Ela não é minha namorada! Me ajuda! Me ajuda, que é também Small Bad Boy! Mesmo sendo um velho rabugento que ainda usa roupa de jovem! Mas quase ele não consegue levantar o taco, quando de repente ele tem uma ideia brilhante. Eu tô velho demais pra usar esse taco.
Tá na hora de trocar por algo que um velho usaria. Captain Baseball Bat Boy sacou o seu melhor taco de golfe. Acorda! Acorda!